Boa noite a todos, muito bem-vindos à nossa roda de meditação das 20 horas. Muito bom retornar a essa roda, nesse novo ciclo. Gratidão pela chegada de cada um, pela presença. Me digam se o som, se a música estão ok, por favor. Vão chegando, sentindo a energia de cada um que chega, acolhendo. Com muito amor, no mesmo propósito e na intenção de meditar, de se conectar com seu interior e com todos que estão aqui e na sua vida. Gratidão pelo feedback, tá tudo certo. Estou muito feliz de estar aqui novamente. É um espaço de muito amor, de muita paz, de muita gratidão. Vão se acomodando no seu lugar, no seu espaço de meditação, onde você escolheu meditar. Meditar convida a sentirmos, a estarmos no momento presente. É a prática do momento presente, da plenitude do que o momento que nós temos agora é o único sobre o que temos a capacidade de agir, de fazer. Então, quanto mais você consegue respirar no momento presente, consegue dar atenção a cada instante da sua vida, no presente que é um instante que você está vivendo agora, mais capacidade você tem de sentir, de pensar, de agir em cada passo que você quer dar. E hoje o que eu quero refletir um pouquinho é sobre o sentir, principalmente sobre expressar os sentimentos que você tem no momento presente. Hoje eu estava num grupo de estudos que eu participo com outros terapeutas e nós trocamos alguns casos para trocar experiência, crescermos juntos, e nós falamos muito hoje sobre situações onde as pessoas têm dificuldade de expressar o que sente, de verbalizar o que sente, até numa sessão de terapia, num ambiente seguro, num ambiente que ela escolheu para se escutar, para se olhar, para entender na sua história
o que os seus comportamentos e sentimentos trazem de reações. E muitas vezes as pessoas travam e não sabem falar o que está sentindo, ou mesmo não querem falar, escolhem não falar, porque tem medo da dor do que aquele sentimento causa, e ela não quer sentir aquilo de novo. Mas as transformações só são possíveis com a permissão de sentir. O Tadashi sempre fala, né, que o caminho mais longo percorrido é entre a razão e a emoção, o coração e a razão. E é no coração que nós sentimos. E muitas vezes nós só ficamos na mente, olhando para o que não funciona, mas não olhamos, não paramos para olhar qual é o sentimento que está ali, que explica a reação ou a não reação, a passividade ou a agressão. E nós só olhamos para os comportamentos e fugimos dos sentimentos. Então, o meu convite é começar a exercitar o sentimento. Primeiro para você mesmo. Experimente diariamente, no seu momento presente, perceber qual é o sentimento presente naquele seu comportamento e qual é a necessidade que está sendo ferida e que está trazendo aquele sentimento a você. E talvez com esse diário você comece a conseguir a identificar os sentimentos mais recorrentes, a saber verbalizar nos seus espaços terapêuticos ou não sobre o que você sente e não fugir da dor do que o sentimento traz. Porque pode ser que você precise voltar a sentir algo para entender quando foi a primeira vez que você sentiu, para você transformar a sua ação, ao invés de ficar só na reação e naquele gatilho de que você precisa reagir sempre da mesma forma para não passar por aquela situação que te causa dor. Tô vendo aqui alguns comentários de que tá travando, mas outras pessoas estão falando que estão normal. Pode ser que seja a conexão aí de algumas pessoas. Boa noite, Gui, querido. Que saudade que eu tava. Um beijo grande. Tá normal. É através do reconhecimento dos nossos sentimentos, que normalmente vem daquelas necessidades atendidas ou não atendidas, quando eu sinto alegria, quando eu sinto euforia. Às vezes, muitas vezes é porque foram atendidas as minhas necessidades, e quando eu sinto raiva, sinto medo, sinto tristeza, são relativos às necessidades minhas não atendidas. E quando eu começo a reconhecer cada sentimento,
em relação ao que eu necessito, eu começo a encontrar o meu caminho de paz interior. E aí eu encontro paz de dentro para fora. Eu começo a criar conexões com o outro também, ajudando o outro a falar dos seus sentimentos e tendo empatia. E através dessa conexão da minha paz interior, eu contribuo para a paz à minha volta e passo a ser uma centelha para a paz no mundo, que é o que temos falado tanto nos últimos dias, buscando compreensão, buscando o olhar para lados opostos. E eu só consigo compreender ou contribuir para um mundo melhor começando de dentro. Começando a buscar a minha paz, reconhecendo os meus sentimentos, tanto os bons sentimentos quanto os maus sentimentos. Todos fazem parte e é preciso incluir cada um para transformar. Deixa eu olhar aqui. Voltou? Normal. Obrigada, Bia. Muito obrigada. Eu olhei aqui o meu Wi-Fi, tá tudo certo a princípio. Vamos nos posicionar. Acomode-se na sua cadeira ou na sua almofada, o lugar que você escolheu para meditar. Sinta-se confortavelmente. Coloque os seus pés no chão. Sinta a presença do seu corpo nesse momento presente que você escolheu para meditar. E comece a respirar consciente e amorosamente. Eu vou desativar os comentários. E caso a conexão trave, se alguém não quiser escutar, não conseguir, conecte-se com a sua respiração, com o caminho que você já conhece. E escute o seu coração. Porque se você escolheu esse momento, já está tudo certo. E ele vai te guiar. Então, permita-se fechar os olhos. Continue respirando com atenção, com amorosidade, no seu ritmo. Encontre o seu ritmo
e mantenha esse ritmo por toda a sua meditação. E respire agora, expandindo o seu cardíaco, o seu coração. Sinta a expansão desse órgão emocional. Onde está o seu amor, o seu guia? E a sua capacidade de dar e receber amor. E siga o caminho que ele direciona para a sua paz interior. A cada inspiração e expiração, perceba o movimento do seu coração se expandindo, bombeando sangue para todo o seu corpo. E sinta essa expansão primeiro dentro de você. E ao encontrar a sua paz interior, imagine uma luz branca crescendo, expandindo agora, saindo do seu coração. Deixe essa luz inundar agora a sua casa. Expanda essa luz branca para a sua rua. Para o seu bairro, permita que esses raios de luz do seu coração cheguem até o seu trabalho. Aos lares das pessoas que trabalham com você. Aos lares dos seus familiares, dos seus amigos. E essa luz continua crescendo e expandindo. Para sua cidade,
expanda essa luz para os pontos mais necessitados da sua cidade. Expanda para o seu estado. Visualize seu país e inunde esse país. Visualize o mapa desse país e ilumine cada parte dele. E aqueles que o seu coração sente que mais necessita. E essa luz expandida começa a percorrer o oceano, e vai chegando em todos os outros continentes. Até que esse globo terrestre vire uma luz branca de paz, expandida a partir do seu coração. E os raios de luz desse globo começam a sair dessa bola para todo o universo. A sua paz interior se conecta com todo o universo. Do que a partir de você é possível sentir, expandir e contribuir. E você recebe agora de volta toda essa paz e vá fazendo o seu caminho de volta para dentro de você. A partir do universo, de todos os planetas, do seu planeta, de todos os continentes, do seu continente, do seu país, do seu estado.
da sua cidade, do seu bairro. Na sua rua, até chegar na sua casa, no seu lar. E de volta para sua casa interior, o seu corpo, o seu templo sagrado, harmonizado, com esse caminho do seu coração. Faça uma respiração profunda. Coloque as mãos no seu coração. Integre os seus sentimentos, as suas sensações, os pensamentos que possivelmente vieram. Integre esse espaço que foi possível abrir através do seu coração. E aos pouquinhos, no seu tempo, no seu ritmo, vá voltando. Movimentando o seu corpo, voltando para o aqui e agora, se conectando novamente com essa roda, com todas as pessoas que meditaram com você, nessa intenção de paz. Gratidão pela permissão, pela companhia, pela conexão. Uma linda noite para cada um de nós, com muita paz, com muitos sonhos lúcidos e conscientes. Um grande beijo, gratidão e até amanhã.